Queridos filhos e filhas, a paz de nosso Senhor esteja com você na sua vida conjugal. Digo isso porque nós estamos no terceiro dia da novena, pelas santas chagas de Jesus, restaurai o matrimônio. Pelas santas chagas de Jesus, restaurai o matrimônio. Toda vez que você olhar para Jesus, aqui é completo, escondido, mas real. Mas veja as santas chagas dolorosas e gloriosas na presença de Jesus. Filhos, a palavra de Deus nos diz com tanta clareza o que o Senhor pensa e qual é o plano de Deus para o matrimônio. Efésios, capítulo 5, do versículo 25 ao 28. Maridos, amem suas mulheres como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Assim, Ele a purificou como banho de água e a santificou pela palavra, para apresentar a si mesmo uma igreja gloriosa, sem mancha, sem ruga ou qualquer outro defeito, mas santa e imaculada. Portanto, os maridos devem amar suas mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama sua mulher está amando a si mesmo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maridos, mulheres, amem seus cônjuges. Amem. O amor tudo suporta. Amem. Por isso nós estamos nessa novena, clamando uma gota do sangue redentor sobre aqueles que estão em fase já de divórcio. É possível restaurar. É possível. Tudo é possível para aquele que crê. Tenha fé. Escute esse testemunho. Aqui é uma filha de Deus de Guarapuava. Eu quero agradecer do fundo do coração, porque faz mais de um ano que eu escuto o Senhor. E o Senhor já me evangelizou tanto que eu morava com o meu marido há 15 anos e nós nos casamos esse ano, no civil e na igreja. Fico muito feliz de saber que agora estamos quites com Deus, que não devemos mais nada, não temos mais o que nos envergonhar. E isso para mim foi uma graça muito Amém. Abençoada. Dentre todas as coisas que eu já recebi, essa talvez foi a mais abençoada de todas. Nós temos uma filha de 13 anos e ela está sendo educada dentro da fé católica também. Eu louvo e agradeço ao Senhor, Deus Todo-Poderoso, e ao Senhor, Padre, porque me chamou para perto de Deus. Amém. Muito obrigado, do fundo do meu coração. Deus te abençoe. Toca o sino, sacristão! Que maravilha! Que maravilha! Que outros casais sigam este exemplo. Queridos filhos e filhas, eu gostaria de mostrar uma foto, e a foto tem um propósito: ajude a divulgar a devoção das Santas Chagas. Eu faço, o faço através do terço das Santas Chagas, das missas das Santas Chagas, da devoção. Manda imprimir papeizinhos, não para não, e torne-se um mensageiro da capelinha. Por favor, entre no site padrereginaldomanzotti.org.br. E a Valdízia Rodrigues Silva Bravim, de Governador Valadares, nos mandou essa foto. Como eu disse antes, torne-se um associado e mensageiro da capelinha. Chegou um pedido de oração. É de uma filha de Deus. Padre Reginaldo, acompanhe a hora da misericórdia e clamo pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, pela minha família, pelo relacionamento com meu esposo. Peço que livre ele do adultério e que possa ser gerado no coração dele um novo amor, um amor brotado do Sagrado Coração e no ventre de Maria. Clamo pelas santas chagas de Jesus, para que venha em meu socorro. Cuida do meu esposo,
afastando, libertando e curando da ideia da separação e divórcio, trazendo ele de volta para casa, nosso lar. Obrigado por tudo. Peço também oração pela alma do meu pai. Filha, acolho o seu pedido e acredito que vem na hora certa, em plena novena, terceiro dia, clamando pelas santas chagas de Jesus, restaurai o casamento. E você foi feliz no que disse. Tirai a ideia de separação. Você sabe que é uma ideia que cresce. Eu diria que é uma semente do mal. Por quê? Porque a pessoa já, ela até casa já pensando, se não dá certo eu separo. Não, a pessoa tem que casar, eu vou casar para sempre. O inimigo deixa a semente de joio, do joio. Vamos rezar? Terceiro dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei a mim, Senhor, e meus familiares, protegendo-nos do mal. A ideia de divórcio, a ideia de separação, a ideia de que é possível desunir o que Deus uniu. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Você tem aliança? Não importa. Coloque a mão no dedo onde vai a aliança e receba a bênção. Terceiro dia da novena. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Nesse terceiro dia da novena, abençoai, Senhor, a água, a roupa dos enfermos e as fotos de família e os casais que precisam de restauração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.